beleza? Tudo bem com vocês? Tamo aí na volta pra casa aí, ó. Quem disse que a gente não vem trampar de GSR também agora, mesmo tendo a navinha? A N-Max, cachorro. Né não? Deixa eu ver. Dá pra filmar um pouquinho. Fala oi, Leco. Manda um beijinho. Não. Cheiro de sebo, né? Laranja podre, né? E aí, turma, suave? Já vai deixando o like aí, já se inscreva no canal quem não é inscrito. Sempre daquele jeito, tá ligado? Que é nóis. Pra lá. Não. Até. É nóis, cachorro. Vamos que vamos aí então agora, né? Andar do lado de CG, você vai só em primeira e segunda, né? Você não consegue passar mais marcha. Então agora é desenrolando. Ah, fica aí, tia. Oh, cachorro. Né não? Nossa, a moto tá fervendo. Olha o outro atravessando no meio dos carros ali. E essa moto aí? Qual é que é? Uma Comet. É, cachorro, sai que aqui berra, moleque doido. Doidão, o cara da MT-07 tava vindo rasgando, né? A minha bota aí. Anda pra caralho, né, velho, essa MT-07, né, mano? O bagulho é muito torque, né, velho? Saída dela é cabulosa, mano. Mas nada melhor que um 4 cilindro, né? Pra falar mais alto depois de uma certa altura, né, de giro, né? Nada de ficar moscando aqui, né? Então, turma, como eu já havia dito aí no vídeo, eu vou mesclar aí, vou vir de navinha, vou vir de GSR. De GSR e pá, tá ligado? Como é que tá aqui? Como é que tá o esquema? Tô com medo. Quente, cachorro. Acho que eu vou roletar aqui. Vamos ver, né, se não tá vindo. Fica moscando ali, não, né, turminha? E aí, tio, deixou o carro no meio da rua aí, por quê? Aqui tem radar, eu acho. Ou não?
lugar meio embaçado, sabia? Ah, velho, esse farol aqui demora pra caralho, mano. Que adianta, né, você passar ali e parar aqui, né? Adianta porra nenhuma, né? Vamos ver, que deu a brechinha, a gente... Troquei a lâmpada da moto, coloquei uma de LED aí, ó, que imita xenon, ó, alto, baixo. É super LED essa lâmpada, né? Uma lâmpada, acho que ela dá 6.000K essa daqui. Vamos ver ela no escuro pra ver como é que fica. Ali é um pouco mais escuro. Presta atenção em vocês. Tá verde ainda. Tá verde pra eles ainda. Verde ainda. Nossa, demora demais esse semáforo, velho. Tá vindo um carro lá, não adianta agora. Ó, clareia bem a lâmpada, ó. É um super LED e é interessante a lâmpada. É mó bonita a luz dela, né? E dá um foco até que legal. Só que essa daqui que eu tenho é só, não serve em todas as motos, né? Essa que eu pus é H4, né? Eu falo porque eu comprei umas a mais pra vender. Serviço, eu sei que na GSR serve. Então quem quiser, dá um toque aí pra mim que eu tenho. Eu vendo no Mercado Livre a 129, se não me engano. Ai, buraco, tá lá. Ai, carai. Mas aí, comprando direto comigo, dá pra fazer um precinho melhor. Porque lá aí não tem a comissão do Mercado Livre, né? Então, comissão do Mercado Livre não é tudo isso, mas até uns 90 conto dá pra fazer, hein? Pra queimar, hein? Pior que pra queimar, eu só tenho, acho que eu só tenho duas, ó. Gostei da coloração da luz. Eu achei interessante. Eu não achava que ia ficar tão bonito assim. Mas ficou legal. Que é bichinho. Bom, vou fechar o vídeo aqui, né? Que tô. Só fiz aí pra mostrar mais a lâmpada aí pra vocês aí, ó. Olha só atrás do carro aqui, ó. Nossa, velho, que travadeira aqui, hein? É um pra lá, outro pra cá, outro pra cá, outro pra lá. Opa, um freia, outro tenta ir, o outro não deixa ir, o outro vai, outro quer ir, o outro não vai, o outro fica. É nóis, então, turma. Valeu, hein? Obrigado. Daquele jeito é nóis, valeu, fui.